Quatro são os dogmas relativos à Nossa Senhora. Um deles é o da virgindade perpétua. E hoje o Programa em Tuas Mãos veio até o bairro Morada Nova na busca de mais informações sobre este dogma, especificamente falando. Quem vai nos ajudar a compreender um pouco mais sobre esta santidade relativa à Nossa Mãe é o Padre Fabrício Damasceno. Padre, mais uma vez muito obrigado por receber o Programa em Tuas Mãos. Bom dia a todos, que Deus possa abençoar cada um de vocês, Lívio. E para mim é um grande prazer estar com vocês. Começando nossa entrevista, eu queria lhe perguntar: já que nos aproximamos do dia 8 de dezembro, data em que se festeja o título de Imaculada Conceição de Nossa Senhora, o título tem alguma coisa a ver com a Virgindade Perpétua, esse dogma? Nós pensamos que de verdade, você que citava agora há pouco os quatro dogmas relacionados à Virgem Maria ou a Nossa Senhora, como você mesmo especificava, a gente pensa que os dogmas relacionados a Maria, Mãe de Jesus, Nossa Senhora, eles estão intimamente ligados. E nós acreditamos que o dogma chamado da Virgindade Perpétua de Maria e está ligado também a da sua Conceição Imaculada ou a Imaculada Conceição. Por quê? Porque fora em virtude dos méritos de Nossa Senhora que, aliás, dos méritos de Jesus, corrigindo, dos méritos de Jesus, que Maria fora preservada da mancha do pecado original e também teve a, a sua virgindade preservada quando da antes, durante e depois do parto de Jesus. Então, aproveitando que o senhor tocou nesse assunto, eu queria que o senhor explicasse um pouco melhor para a gente como é que nós podemos compreender Maria, virgem perpétua, antes, durante e após o parto. Nós temos todo um trajeto da tradição. E a tradição nos vem indicar na Igreja que desde o início do cristianismo, desde o cristianismo primitivo, até mais ou menos o início do século IV, não havia nenhum tipo de rusga ou dúvida em relação a isso. E os cristãos acreditavam mesmo. E como até hoje nós cristãos católicos acreditamos nisso, sejamos de origem ocidental como nós romanos, como também os ortodoxos, como também os coptas e outros, acreditam na virgindade perpétua de Maria. Como você perguntava antes, porque nós acreditamos que Maria, em vista dos méritos de Jesus, teria sido preservada da mancha do pecado original. É claro que isso nos remonta, como eu dizia há pouco, ao dogma da Imaculada Conceição. Porém, em virtude dos méritos de Jesus, Maria teria optado em sua vida não conhecer homem, e o conhecimento no sentido bíblico indicava também uma intimidade maior com qualquer homem. Não que isso, em hipótese alguma, viesse dentro do matrimônio judaico a manchar a sua imagem, mas diz respeito a uma tradição mais antiga da igreja que nós remontamos à verdade em relação à virgem. Durante, porque os textos bíblicos, como Mateus, como Lucas, nos afirmam nos evangelhos da infância. Que Maria eh, teria sido a mãe de Jesus e teria permanecido virgem ao dar a luz a Jesus. E acreditamos que a mesma vida de Maria anteriormente ao seu parto e no seu parto perdurou até o fim de sua vida. Então, acreditamos de verdade, como fé manifesta da Igreja, que a virgindade de Maria foi também para. O pós-parto, durante toda a vida dela. Nesse contexto também, que já que estamos falando deste dogma da virgindade perpétua de Maria, eu queria que o senhor comentasse da importância do evangelista Mateus. Como é? Que tipo de, de relatos este evangelista contribui referente a este assunto? Bem, Mateus vem a dizer que. Vem, vem a falar do sinal citado por Isaías, que diz que uma virgem conceberá e dará à luz um filho. Então, a partir do relato de Mateus, nós temos que a virgindade no parto de verdade aconteceu, como escrituristicamente provado. O antes e o depois, nós o acreditamos pela tradição e pela interpretação do texto bíblico que fala de que Maria não, diz falando ao anjo, por exemplo, diz não conhecer homem algum. Ora, se ela manifesta o não conhecimento de nenhum homem, obviamente se deduz que ela também não o iria querer conhecer. então era uma uma relação bem clara é, em nível de interpretação e de hermenêutica feita dentro do Evangelho. Padre, então agora eu queria saber do senhor justamente o que que este dogma especificamente falando da virgindade perpétua de Maria deve representar para a nossa fé como fiéis cristãos? Ora a virgindade, normalmente, desde os tempos mais antigos, ela está relacionada com a pureza. Então, a virgem seria uma mulher pura. Então, também para nós, enquanto cristãos, isso nos aponta um desejo de fazer com que nós, nos espelhando nessa mesma pureza, nós possamos estar abertos àquilo que Deus quer de nós. E da mesma forma como que, em pureza, a virgem foi é, teve. É o seu ventre é, tocado pelo Espírito Santo e ela pôde conceber segundo a graça do mesmo Espírito. Nós também acreditamos que em nossos corações, também tocados por Jesus, nós o poderemos conceber de modo diferenciado para o mundo atual. É como que se diz, é, meu caro Livro, como se nós tivéssemos a possibilidade. De uma vez puros, podermos também, a exemplo de Maria, gerar Jesus de uma outra forma para esse mundo. Para finalizar nossa entrevista, eu queria que o senhor comentasse uma frase que nossa produção separou aqui. Na realidade, a frase é a seguinte: Não nasceu do sangue, não nasceu da carne, nem mesmo da vontade do homem, mas da vontade de Deus. É o que nós acreditamos em relação a Jesus. Ele não nasceu da carne, não nasceu do sangue, não nasceu da vontade humana. O nascer da carne ou sangue. É uma expressão, podemos dizer judaica, uma expressão hebraica da época de Jesus, para dizer que o humano não teve uma participação nisso. Que isso foi obra de Deus, que isso foi ação de Deus, que isso foi trabalho de Deus. Então, como o humano não teve uma participação nisso, nós aplicamos, por exemplo, especificamente: não nasceu da carne, não nasceu do sangue, não nasceu da vontade humana, mas de Deus, aquilo que realmente os textos sagrados nos afirmam: Jesus, ao nascer, ele é preservado de todo o mal. Bem, esta foi a participação do nosso querido amigo Padre Fabrício Damasceno. Padre, desde já eu agradeço mais uma vez o senhor receber, a nossa equipe do programa em tuas mãos. E muito obrigado. O senhor tem algum recado para a gente? Ah, sim, eu gostaria de aproveitar o ensejo e convidar todos os que assistem o programa em tuas mãos, tão bem assistido na nossa capital, de poder vir participar dos festejos da Imaculada Conceição aqui no bairro. Morada Nova. Então, todos são convidados a, ao encerramento dos nossos festejos. Teremos agora mesmo, no próximo dia 8, bem próximo, a, o encerramento às 17h30, 18h, em Praça Pública, aqui no Morada Nova. Muito obrigado, padre. Um abraço grande, tudo de bom Olívio. Programa em tuas mãos, continua.